Tem algum jacaré aí? Marcha leve aqui, porque de cara já vai ter uma subidinha. Ó, a rua Procuradora Frane Moreira. Tá? Então, já vai ter essa subidinha aqui. E pronto. Chegando no final da subida da rua. Começar a subir. Afastar esse jipe. Opa! Escorregando horrores essa pedra aqui, hein? Chegamos aqui na parte baixa da pedra. É tranquilo aqui. Nem precisa de lado, dá pra empurrar de frente. Tem que estar com tênis bom, tá?
Cipó. Esse está de boa. Um jacaré aí. Acho
sabia? Tem uns que são... Então, tem pra carregar aqui.